Boa tarde, seja muito bem-vindo a mais um programa Conversa de Mulheres. E já viram que... Bem-vindo. Já viram que já temos coisas muito bonitas aqui na nossa Temos mesa. o lanche das 5. Exatamente, o lanche das 5 nós comemos depois às 4, quando tiver quase a acabar o programa, não é? Sim. Exatamente, boa ideia. Então, muito Demoramos sempre um bem-vindo. bocadinho a sair daqui. Sim. Então, seja muito bem-vindo a este programa. E hoje, como... Já percebeu? Vamos ter docinhos, não é? E vamos ter connosco Não a foram feitos por nós. Ana. Não, não foram feitos por nós. Nós já temos aqui um historial neste programa. Já, já. Desde o bolo que fica bem feito, que é o da Cláudia, ao meu que se desmonta, mas que sabe bem, pronto, eu acho que não E aqueles sei. pãezinhos, como é que se chama? Os scones. Os cones. Mas já fiz scone. Já temos aqui. Já não está. Temos que fazer mais, já há muito tempo que não fazemos. Temos para animar a malta. Exato, que eles gostam, ficam lá em stress connosco, o que é que se passa e não sei o quê. Pronto, é boa ideia. Bem, então, temos a Ana Primavera. Eu estava aqui a ver os nomes. É porque tem aqui um nome também, Anita, mas é Ana. Ana Primavera, que ao fazer uns presentes para oferecer num Natal, descobriu uma paixão e hoje vem-nos falar acerca do seu percurso, do Brigadeiro Amor. Já tudo a preparar para aqui para o Dia dos Namorados Brigadeiro, e amor. também da Anita Cake Boutique. Portanto, aqui de uns presentes surge aqui um projeto Portanto. interessante, não lhe parece? Quem sabe também deu aqui uns presentinhos neste Natal e se calhar vai começar um projeto. Ah, nunca se sabe. Portanto, aqui vamos ter ao longo da conversa história e depois então conhecer o projeto. Mas antes, lembrar as nossas redes sociais que são muito importantes porque através delas acede à informação do nosso programa e às páginas das nossas convidadas para que possa conhecer e dar a conhecer. Facebook Conversa de Mulheres e o Instagram Conversa.mulheres. E desta forma pode partilhar e melhor ainda, partilhar programas completos através do YouTube, canal Curiagos TV, playlist Conversa de Mulheres, programas completos. Tem acesso ao programa completo, desde o momento em que nós fazemos a apresentação até ao momento que dizemos até à próxima. Ou que dizemos outras coisas, mas Aquelas frases inspiradoras da são muito, Porte-se bem! exato, essa é a minha melhor frase inspiradora, porte-se bem. Então, ou então mal com juízo, não tenho dito isso, porte-se mal, mas com Pois juízo. não, pois Não, não. não tenho dito É isso. hoje, É hoje, se não sim, te sabes. esqueceres. Exato. Adivinhaste a minha bolinha do pensamento. Mas isto para dizer que são tantos programas que têm histórias de vida, inspiração, projetos fantásticos, muito conhecimento, muita aprendizagem, portanto, passe pelo canal, veja, reveja, partilhe e pronto. Há muito tempo que não temos ninguém aqui a fazer exercício, mas lá no YouTube há muitas das nossas Muito exercício. PTs e muitas nossas bailarinas também. Portanto, por favor, passe lá. E nós, pronto, agora olha, vamos ao separador para apresentar a convidada. Sim, vamos Pronto, é passar no assim. separador e conhecer a convidada de hoje. Fique connosco. Até já. E cá estamos nós. Olá! Ainda Então, não acabou o programa. não. Dar as boas-vindas à Ana Primavera, apaixonada por culinária, tem um nome fantástico já. É aquilo que nós já estamos a desejar, é a primavera, não é? Por isso é que trouxemos a Ana, que assim já traz um bocadinho da primavera com ela. Formada em sociologia, que ao fazer compotas para oferecer no Natal, descobriu uma área de negócio Mas e hoje não tem tem. este fato. Exatamente. O Brigadeiro Amor, que já vamos perceber o que é, e também a Anita Cake Boutique. Seja muito bem-vinda. Bem-vinda, Olá, boa tarde. boa tarde, muito obrigada pelo convite. Então, Ana, vamos aqui conhecê-la antes deste projeto, antes das prendas. Antes das prendas, exato. Como é que era quando era pequenina? Qual era o seu sonho? Então, eu gostava imenso de fazer programas de culinária com a minha mãe, O que que era não este corriam programa? bem. Quem é assim da minha idade, há de se lembrar que o Herman fazia aquelas maluqueiras na cozinha. Pronto, e talvez inspirada por aí, Era. eu fazia e dizia: vamos dizer às senhoras lá em casa como é que é. Só que a minha mãe fazia tudo ao olho. E aquilo irritava-me, porque as senhoras lá em casa tinham que saber as medidas. Tem outros E aquilo olhos. acabava sempre comigo muito chateada, porque Era. ela não fazia as coisas Mas o certas. que é engraçado aqui é que não era só cozinhar com a mãe, não é? Era fazer um programa de Era, televisão com a mãe. eu ia dizendo, e agora as senhoras aí em casa fazem assim, assim, assim. Põe enquanto, mãe, ela dizia, ah, é o olho.
pronto, estragava. Ao olho, não é? Sim. E tinha quantos anos nessa altura? Eu devia ter uns 6 ou coisa assim. E fascinava mais a parte da cozinha ou fascinava mais a parte da televisão? Da televisão. Isso é que era o giro. E isso é que era o mal, é que ela não me ajudava. Ela não ajudava a poder brilhar na televisão. Então, e montava lá, tinha ideia que... Não, não, ele falava para a frente, né? Falava pronto, para a frente, frente, exato. Sim. Não tinha ideia que havia câmaras de lado, por menor. Não, é porque é que eu acho que hoje em dia, uma criança, mesmo que não... Pronto, as nossas crianças vivem isto, não é? Sim. Mas uma criança hoje em dia, mesmo que não viva isto, não veja um estúdio, câmaras, tem ideia de que há uma câmara. Claro. Porque se vê a internet. Sim, mas youtubers, não é? Há uns anos atrás, não é? Há uns anos atrás. Há uns anos, no século passado, poucos anos atrás, não se tinha esta noção. Não. Eu estou a falar isto porque eu me lembro também de ver esses mesmos programas, não é? E não tínhamos esta noção que se calhar havia câmaras. Sim, sim. Por acaso o Herman até fazia uma parte ali que tinha bastidores das câmaras. Mas não se tinha tanto esta percepção. Não, não tínhamos. Mas era engraçado e ficou-me sempre esta memória, não é? E às vezes falo isso com a minha mãe, ela diz sempre: ai, aquilo era tão chato porque corria sempre mal. Porque ficavam sempre zangadas. Zangadas, era aquela brincadeira zangadas. Que acabava mal. Mal. Pois a mãe também queria estar a fazer as coisas. Mas queria-se despachar. Isto era ao domingo de manhã, fazer o almoço e aquelas coisas todas. Ela a querer despachar-se e eu a empatar, não é? Porque eu estava a fazer um programa. Porque a Ana não ia lá ajudar na cozinha, agora é que eu percebi. Não. Ana não ia ajudar. Ana ia só lá. Vá, mãe, agora não faz isso e explica, não Mas era? Terminava de fazer o que estavam a fazer. Ela terminava. E depois comia. E eu lá em casa. Pois. Era as fases. Vendo comer. E era apaixonada já por culinária nessa altura? Era, mas depois, pronto, foi uma coisa que ficou parada, pronto, depois não seguiu, continuei, fazia, na altura eu também fazia ginástica acrobática, de competição. E era apaixonada por isso também? Sim, era uma coisa que eu gostava muito também. Depois, chegou a sair em competições e tudo? Sim, cheguei a participar em campeonatos, sim. Tínhamos treinos praticamente quase todos os dias. Isso também ocupava. Faz-te logo uma pessoa muito disciplinada. Também. Temos que aprender a gerir o tempo. Sim. É o que nós temos aprendido aqui com as nossas convidadas, que tinham estes hobbies muito a sérios. Alguns que se tornaram na profissão, não é? Outras que nem por isso, era só um hobby. Mas que nós vemos aqui, já falei aqui muitas vezes, não me canso de o dizer, que às vezes os pais evitam dos filhos fazerem uma coisa que gostam muito, porque a escola vai perder tempo. Mas é o contrário. É isso que ajuda a focar mais. Sim, sim. A aproveitar muito bem aquele tempo. Porque sabemos que naquele período que está livre temos que fazer as coisas, não temos outro. Não é? Eu começava os treinos por volta das 7h30, chegava à casa por volta das 10h30. Pronto, a sorte é que era mesmo ao pé de casa, não perdia tempo na deslocação. Mas... São 3 horas, é? Sim, era. 3 horas, 2 horas. Só não treinava, salvo erro, à terça e ao domingo. Mesmo ao sábado também. Portanto, é não marcar da horária para uma criança. E o que é que gostava mais na Eu fazia acrobática, portanto eu era na altura, enquanto mais pequenina ainda do que sou hoje, era voante, não sei se isso... Aquela que andava por cima. Salta mais e não sei o quê. E depois, quando cresci mais um pouco, passei a ser base, a que fica em baixo a aguentar. Uhum. Depois fazia o quê? Aqueles grupos ou pares? Era par. Sim. Depois, entretanto, chegou uma altura em que isto também é tudo muito giro, porque se criam laços de amizade, não é? E as minhas amigas eram as amigas da ginástica. E depois vamos crescendo, elas quase todas tinham mais 2 anos do que eu, portanto eu estava no décimo, elas no 12º, a prepararem-se para a faculdade, começaram a fazer opções. Sim. E começaram que é o que acontece a muita gente a desistir. Que nós vimos aqui. Sim. E eu pensei, eu também não fico aqui a fazer nada, porque eu gostava era também de estar com elas. Com elas. Uhum. E desisti, na altura fomos uma série delas que saímos. Bem, isso para o professor ou para a professora é que foi uma desgraça. Apareceram outras. Sim, porque eu acho que isto é quase a lei natural da vida, é um ciclo, não é? Exatamente. Há pessoas que seguem depois essa profissão, empregam, são profissionais, parte, mas quem faz isto um hobby, embora
com esta intensidade, sim, muitas vezes depois quando chega à faculdade, sim, deixa, ou quando vai trabalhar, não é? Sim, também... sim, sim. E na altura, depois, como estava no décimo, pensei, bom, também tenho que trabalhar para a média, não é? E pronto, e juntou-se tudo, e assim aconteceu. E depois sentiu que tinha muito tempo livre? Sim, depois durante muitos anos sonhava muito com a ginástica. Era? Sim, sim. Muito tempo mesmo. Oh, que tinha... engraçado. Era recorrente esse sonho. Muito engraçado. E então, é formada aqui a tirar a licenciatura em Sociologia. Sim. E conta-nos aqui o seu percurso profissional. Quando sai do curso, o que é que faz? Depois, entretanto, mandei vários currículos, não é? Aliás, o que aconteceu foi, eu tinha mandado vários currículos, mas ainda não tinha terminado o curso. Okay. Sim. Quando, entretanto, entrei para a Câmara de Ouros, ainda sem ter, comecei a trabalhar sem ter o curso terminado e já o terminei a trabalhar. E depois fiquei então como socióloga e na altura começou-se, houve aí uma altura de um boom das universidades séniores e na altura a administração começou a pensar que era interessante ter essa resposta social para os séniores. E tive a sorte de ser escolhida para ficar com esse projeto. Então, não sendo o projeto que nos vem falar hoje, nós gostávamos de saber um bocadinho sobre a Universidade Sénior. O que é que acontece, daquilo que sabe, da sua parte, o que é que acontece aqui numa Universidade Sénior? Pode ser alguém que nos esteja a ver e que já pensou no assunto, mas não sabe bem. Temos que depois retomar este tema aqui. Fica a promessa que vamos tentar aqui trazer alguém da Universidade Sénior, se aqui Loures nos aceitarem. Então... A Universidade Sénior, imagino que é como uma escola. Tem um horário para ter disciplinas, tem uma série de disciplinas de oferta, que depois depende de universidade para universidade, às vezes de ano para ano. Porquê? Porque os professores, o princípio, é o voluntariado. Ok. Não há professores a receber para ali estar. O que acontece muitas vezes é que um aluno é professor noutra disciplina. Ah, é? Sim. Sim, não é necessário ser um professor credenciado. Okay, pode ser... nós tínhamos até também vários colegas na Câmara que tinham isenção de uma hora ou duas por semana de para trabalho. Poderem ser professores. Muitos davam informática, outros davam inglês, outros teatro. Havia várias ofertas e havia professores já reformados, mesmo professores, e havia também professores no ativo e havia pessoas da sociedade civil que gostariam... Por acaso, acho que é muito giro, não é? E até para mobilizar algumas pessoas que, sei lá, a pessoa já está reformada, mas ainda tem uma... quer ser ativo, não é? E sim, não se identifica com um centro de dia, sim, por exemplo, ou com um centro de convívio, identifica-se com uma universidade sénior. Sabe que... Tem que ser pessoas mais autónomas, não é? Tem que ser, sim. Aí tem que ser. Cabeça, de mobilidade, sim, tudo, não é? Sim, sim, sim. E promove-se também tem a parte física, tem ou danças de salão, sim, ou a parte da ginástica, digamos assim, tem várias, na altura também tínhamos tai chi, tem várias, yoga do riso. Yoga do riso? Sim. Como é que é isso? Que é isso? Olha, eu vou-lhe explicar aquilo que é o pouco que eu sei. É no fundo promover ali um momento de descontração e que acaba por... fazendo exercício, porque o rir exercita-nos aqui imensos músculos também. Sim. Era giro até um dia poderem ver se ainda existir, se conseguirem fazer uma filmagem, sim, de uma aula de yoga. Há mesmo um dia de riso. Deve ajudar na parte da fala. Não é? Porque... Não, a sério. Sim. Ana, alguns dos exercícios até da terapia da fala, sim, não é? Sim, sim. E a gente sabe que as pessoas... À medida, com a idade, certo, há algumas faculdades que precisam de ser mais trabalhadas para não serem perdidas. Portanto, se calhar até ajudar. Se calhar falar com uma pessoa conhecida no assunto. Não, exato, não sou eu, claramente. Depois também, tal como nas escolas, promove os passeios, as visitas de estudo, lá, digamos assim. Na altura, eu tentava fazer semanas temáticas e, por exemplo, havia a semana de Espanha. E nessa semana tentava-se que eu fosse lá alguém cozinhar comida típica do país. Já tentei fazer.
pensar nisso aqui. Também temos que fazer aqui umas semanas temáticas, que é giro. Tentava, havia colaboração com as várias disciplinas, por exemplo, em História, faziam pesquisa sobre o país, depois punhamos cartolinas espalhadas pela Universidade Sénior sobre o tema que eles escolhessem em História, ou português, algum escritor famoso. Havia assim uma ligação em que quase todas as disciplinas conseguiam contribuir com alguma coisa. E que idades é que têm as pessoas que vão a uma universidade sénior? Depende das universidades. Cada uma estipula, no fundo, uma idade. Eu penso que mais cedo é a partir dos 50. Mais cedo a partir dos... Sim. Oh, meu Deus! Já estamos quase. Eu estou quase. Eu também, no outro dia, dei por mim a pensar nisso. Mas eu não quero. É só para saber que... Não, não me importava de lá. É verdade. Temos que ver. Olha, estou a fazer a yoga do riso já. Bem, a partir dos 50... Mas até que idade? Depende. Até enquanto as pessoas conseguirem. Sim. E qual é que é mais ou menos a carga horária? Isto da sua experiência. Portanto, estamos a falar aqui da sua experiência, já foi há algum tempo. Portanto, estamos aqui a aproveitar só que temos a Ana aqui para saber. Depende. Eu posso escolher só uma disciplina e ir lá só uma vez por semana. Sim. Ou posso escolher várias e significa que se tem uma carga horária mais intensa também. Ou seja, é quase como uma escola, está-se lá 3 horas, 4 horas, 5 horas por dia? Há pessoas que ficavam lá uma manhã inteira, ou uma tarde inteira, ou duas manhãs, ou três manhãs, depende daquilo que a pessoa... Porque é a pessoa que faz o seu horário, no fundo. Pois, ou escolher a disciplina, sim. Ok. E qual é que é o impacto que isto tem para as pessoas? E aqui sim, já um bocadinho da sua área, sim, de formação. Qual é que é o impacto positivo? Para já, porque faz com que saiam de casa. Muitas delas vivem sozinhas, não é? Faz com que saiam e com que criem novos laços de amizade. Se calhar não é tão normal aos 60 ou aos 70 ter amigos novos. E, no entanto, ali isso acontece. Criam-se grupos depois, que depois vão beber um chá, vão passear, criam-se laços de amizade muito interessantes. Muito. E é importante, não é? Para quebrar o isolamento, sim. E isto é importante porque... E para a pessoa também se sente ativa, não é? Sente que faz qualquer coisa e que chega à casa e pode dizer aos filhos, olha, hoje aprendi isto, ou aprendi aquilo, fui não sei onde, tenho o que dizer, não é? Não é dizer, olha, hoje fiquei em casa o dia inteiro. Exato. Ou a falar das notícias. Sim, desgraças. Exatamente. Exato. E isto também estimula o facto da pessoa estar a aprender, mesmo que se diga, ok, mas aquilo... está a aprender o quê? Mas está a aprender qualquer coisa? Está. E está a aprender a muitas vezes áreas que as pessoas até gostavam, mas nunca tiveram tempo na sua vida profissional para se dedicar. Por exemplo, havia muitas pessoas com muito jeito para pintura ou para teatro. E que sempre foi um sonho participar. E nunca o puderam fazer, porque tinham filhos, tinham a sua vida familiar e não tiveram tempo. E agora são super felizes assim, a pintar no teatro, isto na área mais artística. Por outro lado, permite que não se sintam excluídos em termos agora da internet e tudo mais, porque como há aulas de informática, também já podem... comunicar com os filhos que estão é longe, importante. Sim, não se sentem excluídos. Isso é uma coisa que já falámos aqui, que fica aqui a dica para se tivermos pessoas que não estejam a ver que sejam mais velhas ou que não sendo ainda tão mais velhas, mas que não estão tão à vontade na informática, não diga que isso já não é para si, porque claramente vai trazer muitos benefícios, sim, não é? Sim, sim. De poder comunicar, aprenda a fazer uma chamada por vídeo, aprenda a usar o seu telemóvel, o computador. E de forma segura. Sim, e de forma segura, exatamente, claro. Porque isto vai ser muito importante. E não é quando já... É como a história do exercício, ou como a história da alimentação. Não é quando já estamos muito velhinhos que vamos fazer isso, não é? Certo. Agora, porque às vezes a pessoa pensa, ah, mas eu já sei o suficiente, eu agora já não preciso. Isso já é para os miúdos. Toda a gente... Em algum tempo pensou assim, não é? E não, nós não sabemos o que é que daqui a 20 anos vai andar. Então, quanto mais estivermos aqui updated... Acompanhar o ritmo, exatamente, mais fácil vai ser. E isto também é muito importante para a parte aqui do estímulo do cérebro, sim, não é? Exato. Exatamente, sim. É. E também, a informática era uma das mais requisitadas. O inglês, também havia muita gente a querer aprender
inglês. E depois lá está a parte das artes decorativas e tudo mais, até para depois poderem oferecer prendas, e isso assim também era uma área muito procurada. Muito bem, muito obrigada, Ana, por nos ter dado estes minutinhos aqui do seu tempo em que vamos falar sobre o seu projeto. E falando em prendas. E em falando em prendas, exatamente. Exatamente. Tudo começa com prendas. Sim, eu e acho lá que na tudo... Universidade Sénior. E nem está tudo ligado, nós sabíamos. Então conta-nos como é que isto surge. Então... Houve um ano que decidi, na verdade, que ia ser eu. Ali em 2011, quando apareceu assim a crise. Sim. Quer dizer, estamos sempre mais ou menos um bocadinho em crise. Exato. Porque houve a 2006 também, a 2006 foi impossível. Andamos nisto, não é? Sim. Pronto. E eu pensei, vou fazer uns doces e umas compotas e este ano vou fazer uns cabazes, umas coisas engraçadas. E então, na Universidade Sénior em Loures, o que acontecia e ainda acontece é que todos os natais há uma turma que organiza uma venda solidária para apoio a uma associação, é uma associação de acolhimento de crianças que eu agora não me recordo, que fica no Infantado. Ah, que nós já tivemos aqui, já. Mas que eu também não me lembro do nome. Sim. Para quem mandamos um beijinho, que já pronto. Tivemos aqui. Crescer-se. Não entra. É, qualquer coisa com crescer, sim. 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 Pronto. E o dinheiro angariado nessa venda vai para ajudar essa associação. E eu também coloquei lá algumas coisas para ajudar, para deixar para venda. E também ofereci a algumas senhoras, até porque, lá está, criam-se laços. E quando eu tive o meu filho mais velho, eu tinha duas senhoras, que se estiverem a ver, eu mando um beijinho, que é a Emília e a Fernanda. Para aqui, para a câmara. Um beijinho para a Emília e para a Fernanda. Emília e Fernanda, claro que vão ver, vai-lhes avisar. Que me ficavam com o meu filho. Sim. Tomavam-me conta do meu filho. Sempre que ele estava doente, e eram muitas vezes, quem já teve filhos bebés sabe, sim, que vão para o infantário, semana sim, semana não, sim, estão doentes. Complicado. E então elas, como eram vizinhas, de manhã ficava uma com ele, de manhã ficava a outra. Tarde, sim, à tarde ficava a outra, sim. Sim. Ele comia nos dois lados. Maravilhosa. Pois, um menino come bem. E eram umas queridas e tive esse apoio muito bom da parte delas. Havia outras, mas eram mais pontuais. Estas eram as residentes, digamos assim. E ofereci. E pronto, e diziam-me, mas isto é tão bom. Olha, que se isto algum dia aqui não lhe correr bem, já sabe como é que... Como é que há de fazer? Sim. E depois tive colegas que também provaram e depois disseram, não fazes para vender. Eu pensei, nunca tinha pensado nisto para vender. Bem, mas se elas dizem, vamos lá. E comecei. Entretanto, Natal, a ganhar uns trocos. O Natal acabou e eu pensei, bom, agora se calhar para o Natal seguinte faço mais qualquer coisa. Só que depois veio o dia dos namorados. Uhum. Também estamos agora quase. Exatamente. Sim. E começaram a perguntar, tu o que é que vais ter? Eu pensei, isto agora não estava nos planos, o que é que eu vou ter para o dia dos namorados? Pensei, não vou ter nada, mas vou inventar. Pronto, e depois vem a Páscoa, e depois vai vindo, e depois, olha, fui fazendo. O que foi inventando? O que é que foram as... Portanto, começa nas compotas, sim, nos doces, depois não é? Bolachinhas também, okay. E depois começam também, não faz bolos de aniversário? Pronto, e foi aí que também começaram. Bolos de aniversário? Sim, e é aí que depois também entra o meu marido, porque como é muito artista, aliás, já foi ator também, e tem uma sensibilidade muito interessante para a arte. E então é ele que faz a decoração dos bolos. Isto é um trabalho de equipa. Engraçado. Ah, que engraçado. Pronto. E depois os filhos comem? Não. Depois já o mais velho não gosta de bolos. Há sempre o resto. Ah, sim, é. Sim, há sempre. Sim. Sim. O mais pequeno convém tirar da frente. Sim, mas pronto, eles foram tão habituados a não poder tocar em nada que eles não tocam, porque era sempre por encomenda. Mas como é que se passa aqui de... Eu não aprendi nada disto, faço umas compotas. Eu acho que isto é uma coisa, pelo menos eu também me lembro de fazer com a minha avó, não sei fazer, mas lembro de fazermos as... Punhas a tampa, né? Taças, não, de enchermos taças e taças, sim, e taças, sim, sim, e taças de marmelada e geleia de marmelo, era muito o que se fazia lá, e então havia a taça, a outra, e nós íamos buscar e arranjávamos mais uma, e ela enchida, não sei o quê, e os potezinhos com a geleia, lembro-me disso, não é? Como é que se passa aqui de fazer... Compotas, doces... Por graça.
por graça, para já faço um bolo de aniversário. Quer dizer, isto é um bocadinho um nível diferente. Olha, não lhe sei dizer mesmo como, acho que vai surgindo, porque vai tem a ver com... fazer coisas. Vai tentando, vai indo também de encontro àquilo que nos pedem, não é? Com os desafios que os próprios clientes também nos vão criando. E nós vamos tentando aceitar e corresponder à situação que nos é pedida. E pronto, e fomos... depois fazendo as bolachas, depois os bolos, o salame, fomos inovando e criando coisas novas, porque eu acho que tudo vai do interesse que nós também temos, não é? Se gostamos, também queremos sempre mais. Depois fazem-se workshops, fazemos formação. Depois vai aprendendo. Sim, vai, sim, vai... sim. O que é que acha que foi aqui o segredo desta expansão do seu negócio? Porque há aqui uma clara expansão, já vamos falar do que é que acontece hoje em dia, mas isto começa do nada, vamos assim dizer, ou do muito pouquinho, para hoje ter um espaço aberto. Portanto, para entendermos aqui, o que é que acha que foi aqui o segredo? Eu acho para já que o segredo é fazer as coisas com calma, não precipitar, porque este projeto já começou há cerca de 13 anos. E, portanto, foi indo devagar, comigo ainda a trabalhar, a fazer as duas coisas, não é? Durante muito tempo. Há 13 anos? Sim. Durante muito tempo eu trabalhava e depois à noite fazia as encomendas. E depois chegou uma altura em que já não estava a chegar para as encomendas. Sim. Já não mesmo estava... com a ajuda do marido? Sim, mesmo assim, sim. E pensei, bom, se calhar está a chegar à altura de eu pensar dedicar-me só a este projeto, só à cozinha. Na altura era a cozinha da Anita. Cozinha da Anita. E não foi difícil dar este salto de um trabalho seguro, vamos assim dizer? Não foi, eu também posso explicar porquê. Sim. Porque tenho a sorte de ser funcionária pública e poder colocar uma licença sem vencimento. Né? Tenho dois filhos, não sou louca. Pois, sim, sim. Tenho esta segurança. Ou seja, que por trás, há algum tempo alguma pode... coisa correndo mal, eu posso voltar. Atrás. Sim, sim, sim. E isso, parecendo que não, dá-nos aqui uma segurançazinha para poder arriscar com cautela. Pronto. Então, como é que arrisca? E arrisco ficando depois em casa, criei as condições para poder ficar. Na altura que tínhamos comprámos uma casa, que foi, no fundo, a cozinha foi tudo adaptado, um fogão com um forno enorme, a cozinha girou à volta do negócio, digamos assim. Era também a sua cozinha de casa? Sim, na altura sim, fazíamos tudo em casa. E depois... tive em casa, assim, ainda quase 5 anos. Trabalhar isso é casa. Realmente um processo que, às vezes, as pessoas estão à espera de começar hoje e amanhã já está aqui a ter... Sim. Há quem, se calhar, consiga funcionar claro, dentro de cada um, estamos não é? Aqui a conhecer a sua história e usar a sua história para inspirar outros. Exato. Eu acho que sim, acho que as pessoas, para já, o importante é, se querem uma coisa, tem que não é focar no problema, é pensar na solução. Se eu quero isto, como é que eu consigo lá chegar? E às vezes temos que andar para trás. Eu mudei da casa, uma casa melhor que tinha, para outra, porque me permitiu aqui também criar uma folga ao nível da prestação. Ah, ok. Temos que fazer concessões. Para andar para a frente e andar para trás. É interessante. Às vezes é assim. E não é andar para trás. É andar sim, para seguir. Desculpa, não é assim. Tem toda a razão no que diz, mas tentar aqui só para as pessoas perceberem que o andar para trás não é depreciativo, é criarmos é as condições um para... No fundo é dar um passo atrás para agora apanhar isso mais mesmo. Embalagem. Isso mesmo. Embalagem, que não é? E crescendo ainda mais rápido. Para andar mais rápido, sim. Não é? Fazia aqueles carrinhos, puxa-se para trás e vejo, e eles iam, não é? No fundo é um bocadinho isso. É tentarmos ver se eu quero chegar aqui, como é que eu consigo lá chegar? Posso tirar daqui, posso pôr dali, posso... assim. Porque, especialmente quando se tem filhos também, não é? E então, depois quando começa aqui a ficar mais a 100% no negócio, o que é que foram as principais dificuldades? Às vezes, e quando se está em casa, é mesmo a gestão do tempo. Estando em casa é diferente do que estarmos também fora. E gerir o tempo que se dedica à casa e o tempo que se dedica ao projeto
E também há meses que são bons e há meses que não são tão bons. E às vezes é como a formiguinha, trabalhar muito nos meses para compensar. Sabemos que o dezembro é um mês bom. Sabemos que muitas vezes o janeiro não é um mês tão bom. Exato. Então em dezembro temos que dar muito. Que é para compensar depois, sim, ali. Sim, sim, sim. É, no fundo é quem tem um negócio tem que aprender a ver quais são os seus meses melhores e apostar nesses meses para depois conseguir fazer face a qualquer adversidade que venha a seguir, não é? E nós temos algumas fotos que vamos pedir para também ir comentando. E pronto, vamos ver as fotos. Ah, aqui, Ana. De facto, isto foram as crianças que batizaram. Quando nós começámos a fazer o salame, os meus diziam, este é o melhor salame de chocolate do mundo. Posso. E pronto. E ficou. É mesmo? Dizem. Temos que provar, Cláudia. Nós é que vamos batizar sim ou não? Dizem que sim. Dizem que é o melhor salame. Portanto, cheirinho fazer tem. Salame. Cá estão as compotas. Sim, sim. Aqui foi numa feira, foi logo há muitos anos, sim, talvez há uns 9 anos, uma feira em Arruda dos Vinhos. E vê-se que são vários tipos de compotas. Sim, nós temos geleia de vinho tinto, que é muito semelhante ao vinho quente. Não sei se já provaram vinho quente. O sabor é semelhante ao vinho quente. Temos também, isto tem termos mais diferenciadores, temos o doce de malagueta, que também é muito bom. E depois temos os outros mais tradicionais, a abóbora, a maçã. Encontra tudo na sua página. Sim, sim. E faz podem sempre mandar-nos mensagem, a pedir alguma informação. Ok. E temos aqui os bolos. Este foi decorado pelo seu marido? Sim. Uau! Faz umas nuvens muito. Eu estive aqui um tempo calada, porque estava aqui a beber água. Mas eu fiquei intrigada com o doce de malagueta. Estavas? Estava, bebi água, sim, sim. Doce de malagueta, já falamos. Mas tem aqui uns bolos todos e muito... E o tinto quente. Também, as leias okay. Tinto. Então, aqui pronto, isto era na minha casa. Estava a aceitar uma encomenda, provavelmente. Portanto, a casa é que se adaptou ao negócio, sim, não é? Sim. Continuamos. Aqui é numa feira em Ouros. A feira do mel, penso eu. E... lá está ali o melhor salame de chocolate do mundo e temos ali umas tostas que normalmente damos à prova, na altura, não sei, devia ser talvez a doce de malagueta ou isso assim. Doce de malagueta? Sim. Gostas de picante? Eu gosto de picante, sim. É muito bom para comer com queijo, como entrada com queijo. Deve ser delicioso, a Cláudia também não gosta de queijo. Não. Ah, não é muito como bem. É possível. Já comeu queijo aqui, porque eu disse-lhe para provar, provas este queijo, que este queijo é suave, e ela agora já come aquele queijo. É o chefe que não é? Não é o chefe? Não foi o chefe? Não. Então, olha, já não vai comer. Mas é bom. É aquele redondinho, não é o chefe? É redondinho, é os triângulos. Ah, é os triângulozinhos? Não é. É só isso que aqueles que não se pode dizer. Não, riem. Não fazem yoga. Não, eu acho que é um chèvre. É um redondinho. Que ele é muito manteigado. Sim, é muito manteigado. É redondinho, é redondinho. Pronto, é bom, é bom. Pronto. É bom. Sim, foi aqui que eu provei como deve ser. Ela, Afonso, ela... Tivemos uma convidada que veio fazer uma tábua e eu disse, oh, Cláudia, só este, só para... Claro. Senão a gente diz aos nossos filhos, experimentem, não podem pois dizer que não gostam. Pois é, pois é. Pronto. E temos que experimentar 5 vezes para adaptar o nosso salado. 5 vezes. Mas ela gostou daquele, já ficou, olha, está tão bonito. Este foi, pronto, eu pus este porque tem a ver, foi o primeiro aniversário do meu pequenino, do meu Vicente, e então pus aqui este bolo. E também feito por si e pelo seu marido. Sim. Ah, isso é que é uma equipa. E este bolo está lindo. Este é um bolo de casamento de uns amigos nossos, da Marta e do Bernardino. E foi na tá. praia, foi um casamento lindíssimo. E que está o bolo tá também muito lindo. E, ali as e aqui foi no casamento. Sim. Exato. E que mandou aqui. E aqui estamos a ver as várias compotas, sim, outra vez. Sim, exatamente. E aqui foi em Bucelas, no Museu do Vinho e da Vinha, penso. E bem. As compotas continuam a fazer continuam, parte? Continuam, continuam. Nós apostamos mais nas compotas na altura do Natal. Não há desperdício. Olha, criança feliz. Este é o seu filho mais novo, que gosta dos doces. Sim. Feliz da vida. Este aqui é aqui perto. Isto foi, penso eu, na casa do Gaiato, uhum. Para um aniversário com muita gente.
Pois, eu ia dizer que era quase um bolo de casamento. Sim. Aqui foi para a RTP Memória, para o programa Para o Inesquecível. Acho que foi. Também um bolo. Sim. E aqui cá estão. Sim, aqui é o doce de malagueta. Com queijinho. Exatamente. Ai, que sim. Gostava. Ah, eu gostava tanto que agora a televisão fosse 4D ou 3D, tudo. Portanto, e aqui o que é que... Porque tem aqui muitas coisas, não são só doces. Não, aqui também tem uns licores, tem ali o salame em pequenos tubos, parece aquele das cajadinhas. Só está farta de falar em salame, já me está a cheirar a chocolate. Oh, meu Deus! Sim, ele não chegou. Olha, brigadeiro. Brigadeiros também. Pronto, aqui também foi numa outra participação que tivemos num evento promovido pelo Ours Inova, onde nós tivemos incubados. Exatamente, portanto, cake design, bolachas e biscoitos, doces, leis e compotas. Exato. Muito bem. Pronto, aqui isso. Também foi um convite que tivemos para fazer o catering para um evento no mercado em Lisboa. Ainda com aqui, a cozinha da Anitta, não é? Sim, sim, sim. Aqui foi neste... Neste aula, sim. Este mercado é muito giro, sim. Portanto, aqui. Sempre aqui a participar nas feiras, não é? Foi aqui um bocadinho a maneira... Sim, de divulgarmos também. Olha, cá está. Pronto. Para mulheres de pele fina e homens de barba rija. Muito bom. Viste? Aqui é o meu marido. Ah, muito bem. A explicar os doces e essas coisas aí todas. Certo, sim. Portanto, é aqui, é fácil aqui fazer este trabalho de equipa? Sim, marido. É. Sempre foi. Aqui tem crianças. Aqui foi numa feira em que fomos convidados para fazer um workshop com as crianças. Já fizemos mais do que uma vez. No fundo, eles estarem entretidos a decorar bolachas. Exato. E vê-se aqui. E é giro, eles gostam. Também já fizemos salame. Com salame. Workshop de salame. Quem nunca fez um salame de chocolate? Ah, e os miúdos adoram. Cola, claro, e eles gostam imenso. Aqui foi numa entrega de prémios de marketing. Portanto, já há muitas aqui coisas. São eles a fazer. Trabalhar. Sim, olha, sim, que bem. Salame. Começarem desde cedo. Exatamente. E as bolachinhas decoradas e essas coisas todas. Aqui são os tubos de salame. O salame, maravilhoso. Sempre falamos em salame, parece que o cheiro vem. Não é? É mais é mesmo psicológico. É que é mesmo. Ah. Falta-nos aqui a fotografia do. Tínhamos a fotografia do. Do carrinho? Do carrinho. Oh, eu vi em algum sítio do Brigadeiro Amor. Sim. Então fala-nos sobre o Brigadeiro Amor. Então, o Brigadeiro Amor surgiu. No final do ano passado, é um carrinho muito giro, onde nós servimos brigadeiro à colher. Em vez de ser na forma tradicional, como eu hoje trouxe, está num recipiente e é servido à colher. Ou seja, é um conceito diferente e que é ideal para eventos. Para... Portanto, a pessoa vai lá e pede ou já tem aquilo nos... Não. A pessoa vai lá, eu tenho, me imagino, 3 ou 4 sabores disponíveis. É tipo aqueles carrinhos do gelado, não é? Sim. E depois diz-me, olha, eu quero brigadeiro de chocolate. Pronto, e depois para além de escolherem o brigadeiro que querem, o sabor, temos alguns toppings, ou escamazinhas de chocolate, ou pode ser crocante de amendoim, ou outras coisas, ou coco ralado, e a pessoa escolhe aquilo que depois quer adicionar no topping. Tiramos assim, com a colher, e depois mergulhamos assim. Via cá vir agora no dia dos namorados com o seu carrinho, não é? Não é? Pronto. Temos que pensar nisso. Isso é que era, a Cláudia já adorou a ideia, já adorou a ideia. Pareceu bem, não é? Já apareceu. Então, parece... podemos combinar. Para o dia dos namorados, combinamos depois com outro altura. Dia, sim. Mas consegue trazer o carrinho até aqui, agora que já conhece as nossas instalações? Consigo, sim. E usa esse carrinho para quê? Quem é que a pode chamar com o carrinho para quê? Para eventos empresariais? Sim, também. Um casamento, por exemplo, um casamento, também é uma coisa uma gira. Uma festa de aniversário, nós agora vamos ter para uma festa de aniversário, porque é uma coisa diferenciadora que não existe ainda em Portugal. Existe
coisas com pipoca. E era antes de ir para a festa, de aniversário da Cláudia, que é depois a seguir ao dia dos namorados. Né? Temos a Páscoa e a festa de aniversário da Cláudia. Pronto. E é muito... Depois já não te lembras, depois se for já é surpresa. Já não te é bom para isso, porque das vezes que já tivemos, é interessante, é muito engraçado, porque as pessoas veem o carrinho, acham diferente, não é? E toda a gente chega, e os miúdos então, o carrinho chegam só muito está ao carrinho. Nível para este sobre, vai encomenda, entre aspas. Sim, o conceito, sim, é esse, imagine, sei lá. Vai casar e à saída até da igreja tem logo lá o carrinho para os convidados poderem ali comer um brigadeiro, ou quando chegam à quinta ter o carrinho de brigadeiro. Eu adoro a ideia, porque eu acho que um brigadeiro cai bem em qualquer altura, não é? Muito bem. Até de manhã. Até de manhã. E então, e hoje nós também temos aqui, não sei se quer falar primeiro do que temos aqui ou já vamos falar do o que temos aqui ou que está na Anita Cake Boutique. Algumas das coisas que temos lá. Por norma, temos o conceito não é o de ser uma pastelaria. Pronto, e era isso que íamos perguntar, como é que surge a ideia, mas pronto, para mostrarmos aqui... Nós temos eles querem mostrar, eles querem ver o que é que está aqui. Tudo o que está na Anita Cake Boutique é feito de forma caseira, tal e qual como as pessoas fariam na sua casa. Okay. Pronto, não temos nem preparados, nem nada disso. Estamos a ver aqui uns cupcakes, sim, não é? Estamos a ver cupcakes que costumamos ter diariamente na loja. Também costumamos ter o salame. Pronto, porque já é a sua imagem de marca há muitos anos. Exatamente, sim. E é a mesma receita desde sempre? Desde sempre, sim. Depois das primeiras... tentativas, não é? Sim, fomos melhorando ali algumas depois coisas. Depois de ser batizado do melhor, agora já não mexe. Já não mexe. Já não dá para mexer. A diferença é que temos alguns com recheio daquele creme de cacau e avoãs, que se conhece também muito. Ah, sim. Sim, também temos com esse recheio. E também temos um feito com um chocolate que leva amendoim, que também, agora imaginem qual é. Ai, é o salame com isso. Sim, sim. Ai, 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 ai. Complicado, complicado. Portanto, isso também há na loja? Por encomenda. Esses são por encomenda. Nós continuamos a funcionar muito por encomenda. Uhum. É o nosso forte, é por encomendas, assim como os bolos. Continuamos a fazer todos os bolos de aniversário por encomenda. Uhum. Na loja, o que tenho muitas vezes é um bolo simples, um bolo caseiro, de laranja ou de cenoura, para vender à fatia. Uhum. Aqueles decorados é por encomenda. Ok, e estamos agora aqui a ver, acho eu que vamos ver os brigadeiros, não é? Já vimos. Já ai, eu não os vi, eu estou a vê-los, e a cheirá-los. Queres ver outra vez? Que, não, então, o problema é estar sempre a vê-los. O problema é ver. O que os olhos não veem, o coração não sente e a boca não lhe apetece e o comer. Isso é quando falamos salame. Pronto, já vem. Incrível. Então, os brigadeiros que temos aqui são de quê? De coco e limão, esses clarinhos. Também gosto. E de chocolate tradicional. Pronto. Muito bem. Também há brigadeiros lá na Anita Cake Boutique? Também costumo ter. Muitas das vezes tem em copinho. Ah, fica aquela consistência também do brigadeiro de colher, só que em copo. Sim. Porque é mais fácil até para quem passa a levar. As pessoas sim acham graça por ser diferente. Sim. Tudo o que é diferente chama-nos a atenção, não é? E agora, conte-nos, o que é que a fez abrir um espaço ao público? Foi... Portanto, já tinha o carrinho e em paralelo sugeste abrir um espaço, não é? Uma loja física, neste caso. Uma vez tivemos com um senhor que é nosso amigo e que é contabilista, que ele disse: devemos usar as calças até não dar mais. E eu usei a minha casa até não dar mais. Pois. E chega a uma altura em que já não chega e, por outro lado, também precisávamos de ter casa. Pois, exatamente. Com mão de calcular. Pois os filhos também crescem. Também. Sim, a privacidade. Porque então, ao fim de semana, tinha pessoas constantemente a tocar à campainha, à porta, pronto. Pois, sim. Acaba por ser... Por acaso nunca pensei nisso, mas sim, realmente faz sentido. Não é? E estar sempre a dizer aos miúdos, vem aí gente, estejam calados, atenção, pronto. Viveu-se assim muitos anos? Muitos anos, não vivemos assim. Mas pronto, estava tudo bem. E se tivesse de continuar assim, tudo bem, assim continuaria. Mas sentíamos que já havia necessidade de crescer e de mostrar, porque é diferente ter um espaço aberto do que estar em casa, não é? Uhum. É completamente diferente. E tínhamos visto, e na altura até pensámos outros sítios, outras situações, e ser até mais um espaço mesmo de trabalho.
Pois, não. Exato, de fazer a sua cozinha lá, sim, de ter um espaço, sim, onde as pessoas não pudessem tão, levantar encomendas. Exatamente, ser quase só um sítio de ir buscar e cozinha e pick-up. Sim, no entanto, temos aqui convidadas, sim, que têm esse, sim, espaço assim. No entanto, quando abrimos, as pessoas, para já, pronto, modéstia à parte, a loja é muito bonita. E as pessoas gostam de entrar e ver, porque é um espaço, a própria loja, não só o que nós colocámos, mas a própria loja já era bonita. E as pessoas, não havendo tanta oferta assim na zona, começaram, então e hoje tem o quê? Eu pensei, bom, afinal as pessoas querem vir aqui buscar coisas, não é só as encomendas. E comecei, onde é que fica a Anitta Cake? Fica em Vila Franca, uhum, mesmo em frente à entrada principal do mercado municipal, onde tem uma estátua do toureiro, uhum, e estamos lá. Conheço perfeitamente, que já começámos lá. Começámos em Alhandra, na nossa casa. Aliás, começámos antes em Alverca, depois mudámos para Alhandra. Foram andando. Fomos andando, é isso, olha. Ali na linha. Alverca, Alhandra, agora Vila Franca. Agora acho que parou. Sim. Ficámos assim, estamos em Vila Franca e estamos muito bem situados. Sim, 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 ali. Vila Franca também é aquele, entra-se e sai-se, não é, sim, aquela, sim, cidade, sim, sim, grande, pequenina, pronto, já não vivo, sim, há alguns anos, mas... Grande, pequenina, médio. Não, porque é assim, porque tem muitas pessoas ali à volta. Vila Franca é um centro, ali no sítio, há hospital, é um sítio grande, mas a cidade em si, aquele, sim, centrezinho, vai-se muito, a pé, muito, sim, bem, sim, a pé. Eu lembro-me, sim, que a minha tour era deixar o carro numa ponta, depois ia passeando, fazia a volta e voltava a sair. Recomendem alguns spots que eram muito bons na altura. Na altura ainda não estava, não, lá, não. Senão eu conhecia a Cláudia. Porque eu hoje vou comer aqui, hoje vou comer ali. Até que depois tive que fazer um detox das minhas caminhadas, que aquilo não se caminhava para o que eu comia. Bem, mas não falando sobre isso. Então, o que é que as pessoas podem encontrar lá? Porquê é que diz que não é aquele conceito bem certo da pastelaria? Porque as pessoas vão à pastelaria e têm uma montra cheia daqueles bolos de pastelaria, uhum, não é? Do pastel de nata, do mil folhas. Isso eu não tenho. Eu tenho o bolo caseiro e aquilo que eu faço. E normalmente não tenho tudo igual, todos os dias não tenho a mesma coisa. Sei lá, se um dia eu me apetecer fazer uma molotov, eu faço. Sim. As pessoas não vão... isto, como eu lhe disse, tanto os cupcakes como o salame é quase presença obrigatória. Habitual. O resto é aquilo que, olha, que me apetecer fazer. Vá. É o que vai dando aqui. É. Mas as pessoas podem sentar e comer lá ou é tudo para levar? Podem comer lá, embora o espaço seja mesmo bem reduzido. Pequenino. Sim, pronto. Sim, mas tem balcão e podem tem comer. Tem café? Tem café. Pronto, café. Portanto, pronto. Dá para comer o... Dá para beber o cafezinho, por isso é que lá o salame é vendido em formato de brigadeiro, em bolinhas, porque acompanha com o café. Muito bem. Portanto, pode ir lá comer uma bolinha de salame e beber um café. Eu agora já não moro lá. Vai lá fazer uma visita. Morei lá antes de casar. Depois, quando casei, mudei-me aqui mais para perto. Mais para Louros. Mais para Louros, sim. Sim, mais aqui para perto dos nossos estúdios. Mas sim, morei lá ainda há algum tempo. E foi um tempo muito bom. E então, e agora, o que é que são aqui os planos com a abertura aqui deste espaço, com o Brigadeiro Amor, os planos agora também para o Dia dos Namorados, sim, não é? Que são dias, sim, especiais. Sim, o Dia dos Namorados já temos idealizado, sim, aquilo que vamos fazer. Podem ver nas redes sociais. Sim, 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 exatamente. Sim, tudo aquilo que nós vamos fazendo até para as épocas especiais, nós vamos sempre apresentando na nossa página do Instagram, no Facebook, está tudo lá. E vamos, o carrinho, na altura, como disse, surgiu quase tudo um bocadinho ao mesmo tempo. Sim. E não conseguimos dar o arranque todo que queríamos ao carrinho, mas este ano vai ser o ano do carrinho, certamente. Com certeza vai ser o ano do carrinho, sim, aqui para vários eventos. Sim, não é? Sim, sim, sim. E então como é que funciona isto? As pessoas para encomendarem, para escolherem, sim, como é que funciona? Podem ou enviar mensagem através de mensagem privada pelas redes sociais ou telefonar, está disponível na nossa página o contacto telefónico, podem me ligar ou podem ir à loja. Agora tem essa vantagem também. Mas tem algum, sei lá, como é que se... Nós temos... Do que é que pode escolher? De massas de bolos? Sim, sim, de cobertura, se forem do que é que há? À nossa página, clicando lá no link, que depois aparece o menu, aí tem todas as massas, os recheios dos bolos, tem isso disponível, sim. Se não, se alguém tiver mais alguma dificuldade, eu também mando dificuldade depois. Em escolher. Tanta coisa. Em escolher. E depois, acerca da decoração, aqueles bolos que nós vimos são de pasta de açúcar? Não. Não? A maior parte não.
para já já não se trabalha assim tanto, tanto com pasta de açúcar. Pasta. Nós não trabalhamos praticamente com pasta. Então os bolos que nós vimos eram com quê? Ou com buttercream suíço. Ah, buttercream, ok. Ou com cream cheese. A grande maioria dos nossos bolos fazemos. Pois, porque eu ia dizer que estes cupcakes já não são com pasta. Não, não, são cream cheese. Com cream cheese. Sim, que é com queijo mascarpone e natas. Fica mais suave do que o buttercream. Uhum. Eu gosto mais sim do cream cheese do que do buttercream. Eu sou fã dos. E eu até ainda sou fã da pasta, de tudo. Gosto sempre dessas coisas. E Ana, e agora planos para o futuro? O que é que são aqui? O que é que se espera aqui neste ano que já começou? Mas que, o que é que se espera aqui para este ano? Espero que seja ainda melhor do que o que está para trás e espero que consigamos vender, entre aspas, o conceito do carrinho, porque acho que tem muito potencial e acho que é mesmo muito giro. Também achamos. Tem que vir cá com o carrinho agora um dia destes? Com todo o gosto. Ver se... Bem, quem sabe, diz os namorados, é já para a semana, portanto. Quem sabe, já temos que ver aqui as agendas e as nossas gravações. Também é muito giro o carrinho, por exemplo, para o dia da criança. Sim, também. Ter num evento com os insufláveis, com aquelas coisas todas, e estar lá o carrinho. Portanto, para uma festa, para um aniversário de criança, sim. Às vezes as pessoas querem ter algo... E até de adulto, nós especial. Temos agora um evento, agora... durante o mês de fevereiro ainda, que vamos para um aniversário e já não é nenhuma criança. Portanto, mas gosta de festa. Com certeza. E de mostrar algo, também de oferecer uma coisa diferente aos convidados. Sim, é aqui giro. Inovador. Sim, até imagine, sei lá, o aniversário de uma loja que faz um ano, dois anos, ou o que seja, e naquele dia quer dar alguma coisa aos seus clientes. O carrinho é pequenino, cabe perfeitamente em qualquer lado. Cabe no nosso estúdio, não é? Ai, cabe. Sim. Em qualquer lado. Em qualquer lado. Nós já estamos aqui a imaginar todos como é que é o carrinho aqui. Estamos a fazer o alinhamento. E depois vocês estão lá durante aquele tempo, e durante, não é? Que é acordado. Entrou uma hora, hora e meia, mais ou menos, que é o mínimo. Sim. Estamos lá a servir o brigadeiro à descrição. E então, Ana, aqui para terminarmos, o que é que seria aqui o conselho que daria para quem quer empreender, para quem... tem aqui algum negócio para começar ou que já começou? Qual é que era aqui a... Eu acho que é mesmo para já não desistir. E há vezes que as coisas nem sempre correm como nós queremos, mas não vale a pena desistir logo à primeira. É avançar, é ser teimosa. Temos que, se queremos, temos que fazer e temos que pensar, não, amanhã há de ser melhor e pensar como é que eu consigo superar esta dificuldade e criar, no fundo, o ambiente para que as coisas resultem. Sim, como eu lhe disse, na questão de ter a licença, depois de mudar de casa, fui criando as condições para ir chegando onde eu queria. E a Ana foi sempre fazendo isto muito... não sei se a palavra é devagarinho, mas sempre aqui com muita consciência. Cautela, sim. Passo a passo. Sim, não, negócio, sim. Não pode ser feito. Sim. Isto depois depende do feitio, da forma de estar de cada um, não é? A minha é assim, gosto de tentar dar os passos um bocadinho mais seguros. E se calhar também tinha aqui, lá está a rede que já falou, que é funcionária pública. Sim. Se calhar há outras pessoas que são quase que obrigadas, entre aspas, ou porque ficam desempregadas, porque sim, aquilo... Sim, tem que estar lançada. Tem que se atirar a quantas rede. E histórias não há assim, não é? Que as pessoas, no momento de... E agora, faço o quê? Exato. E lançam-se àquilo que sempre gostaram de fazer e resulta. Exato. E é ótimo. E é o que nós desejamos, que resulte claro. Para toda a gente. Exatamente. Se muito... Pessoas felizes é o que nós queremos. Exatamente. Muito obrigada, Ana. Obrigada também. Muito sucesso. Obrigada, foi um gosto. E foi um gosto. Olha, e estamos aqui com um problema que se... Voltamos com o carrinho, combinadíssimo. Só cheira aqui a salame. Que salame. É o que a gente vai fazer no final do programa, é salamear. Os olhos agora são salame. Os meus olhos são salame, o meu nariz é salame. Agora vou falar só de que sopa. A minha boca ainda não sabe. Cheira-me a tudo. Bem, foi um programa muito doce. Conhecemos aqui a história então da Ana Primavera e deste seu percurso já com muitos, muitos anos a desenvolver este negócio, desde a cozinha da Anitta, não era? Até aqui ao Brigadeiro Amor, este carro maravilhoso, e a Anitta Cake Boutique. Portanto, foi uma conversa muito agradável e é assim o nosso programa de segunda a sexta-feira, com convidadas espetaculares e projetos, histórias de vida que você não pode perder pelas 15 horas. Portanto, hoje ficámos com uma história, com um negócio que vai crescendo bem devagarinho. Lembro-me de uma palavra antiga, assim, paulatinamente, bem devagarinho, bem devagarinho.
pode ser o seu caso. Portanto, olha, não desista e quem sabe também aqui o seu negócio vai dar. Ah, e falámos da Universidade Sénior. Ah, também é muito interessante. Uma grande sugestão também. Portanto, fantástico. Voltamos no próximo programa. Exato, que eu agora tenho... Bem? E vou comer salame.